Aí está dizendo o Luciano Fernandes, está dizendo que gostou do assunto dos empacotamentos, bem lúcido, bem fundamentado e saudável, pertinente. Legal, eu também acho que é bastante pertinente essa discussão, porque, sinceramente, vocês já viram algum outro vídeo por aí, algum outro canal, desses canais grandes que falam sempre de tecnologia, blogs grandes que estão falando sempre de Linux, software livre, etc., pelo menos no nome software livre, algum deles falando alguma coisa do que poderia ser um problema por trás desses flatpacks, snaps? Eu nunca vi, sinceramente. E eu não acredito que uma coisa pode ser 100% boa o tempo todo. Principalmente quando que, para mim, nas minhas máquinas e para o que faz para o meu sistema, não me agrada. Como é que pode ser um negócio tão bom e não me agradar aqui na minha máquina? Aí o que o Guilherme falou aqui agora, ó. Curiosamente, depois de ver seu vídeo sobre esses formatos, eu comecei a ter problemas com eles. Eu não tenho mais porque eu parei de usar. Eu fiz a tentativa com o Flatpak. Snap foi uma coisa até imposta. Eu instalei um negócio no Ubuntu Studio outro dia, faz tempo que eu não uso o Ubuntu Studio, mas eu instalei um negócio lá, não lembro o que que era, pelo APT, e o negócio era um Snap. Como é que pode um negócio desse? Tá? Flatpak tem um runtime, como é que fala? Tem um serviço ali rodando e tal. Tem coisas que vai mexendo aos pouquinhos assim na máquina da gente e muda o comportamento dela e realmente não me agrada. Tá? Aí você vê a lojinha dessas lojinhas aí que fornece tanto os pacotes tradicionais, Flatpaks, Snaps, enfim. Tá? Você chega lá, tem três, quatro versões de um empacotamento desses qualquer, e nenhuma delas, por exemplo, não tem nem a ver nem com o upstream. Qual é que você escolhe? Cadê o que eu chamo de curadoria? Cadê aquele homem no meio que é o mantenedor do pacote? O que está dizendo aqui? O negócio é compilar, rapaz. Sinceramente, eu acho compilar uma coisa ótima. Tá? É difícil de administrar depois, gerenciar as atualizações e tudo mais. Nem tanto, mas dá um trabalhinho, né? Mas também tem formas de contornar e facilitar isso. Agora, não é para todo mundo, não é para a dona de casa, não é para o carinha que está ali, que só quer navegar e que tal. Evidentemente, não é para esse perfil de usuário, né? Então, exatamente isso que eu ia falar agora, Guilherme, Fedora Silverblue. Os pacotes Flatpak empacotados no repositório do Fedora, eles passam pelo mesmo controle de qualidade, pelo mesmo rigor da criação dos pacotes tradicionais, tá? E então aquele repositório padrão Fedora, ele está ali e funciona muito bem. Pelo menos nesse ponto da minha lista de problemas, né? Pelo menos nesse ponto, eles estão fazendo o trabalho como deve ser feito. É totalmente diferente de você sair pegando Flatpak por aí, em qualquer lugar, entendeu? Direto no upstream. Ou numa lojinha que você não conhece. Se você pegar numa loja do Ubuntu um Snap, você corre riscos. E vocês vão falar, não, você está exagerando. Não, gente, acho que não tem nem um ano, um ano e meio no máximo, teve o caso lá de um script malicioso de mineração embutido no Snap e passou. Qual é o critério? Se eles mudaram depois, ótimo que mudaram. Mas também estão misturando o APT com o Snap para forçar a barra. Isso não é legal. Tá? Então, nesse ponto, o Fedora está de parabéns. Tá? Porque esse. Pelo menos nesse aspecto, eles estão fazendo certo. Agora, quanto aos outros problemas, a gente já não sabe. Por quê? Apesar de ser padrão também o empacotamento do Fedora, você pode facilmente, porque as ferramentas são as mesmas de qualquer sistema, né, você pode facilmente colocar um outro repositório ali, uma outra hub, tá? Um flat hub da vida. Entendeu? E quem faz a curadoria disso? Qual é a garantia? Sinceramente, eu não confio ainda. Teria que mudar muito a forma como é feita para eu confiar. E esse é apenas um dos problemas que eu considero.